hecho con no acorta suficiente de cuido, dus de, met name de AZV, y cuarta regarda un suma de 60 millones florín. Aquí está importante para 13 para adelante, el ministro presidente del país Aruba me dice que comienza a papel verdad. Esta gana hope de saque para motivo que ya en mayo de año 2020 ella va de acuerdo con el lance paquete en el momento que ella firma y promete tranche de ayuda de liquidez que Holanda aduna al país Aruba. Y aquí ella nunca nos acaba de una situación caminda que a nos y ahora tiene que ir bota bisa ha si tu esfuerzo para sina haya 60 millones aquí nan a resultar for di práctica una cu nan atuma diferente medida nan caba den arriba nos pueblo camina cu a bien corta den gente de nos género nos grande nan o que no ta hayando e gente falso na manera que nan ta hayando antes a corta tambe den e positive leis a que un dado momento a bien recorte den dia sin embargo ora cu gobierno mira cu pueblo a reaccionar negativo riba de pueblo no tal tatin placa para se na paga e diferença de remédio não e ora ela corre bem quita em medida aqui não bana de sei ta haya tambe ku tin e rapport ku awardo traha a base de decisão de governo de Aruba e assim na chamar e rapport ku ta encerra e dorlefte costa ontwikkeling AZV camina com a fazer uma investigação arriba e desarrollo de e situação financeira do futuro de AZV e possível risco não. Den e rapport a que a for de rapport a que resultado também que o mês bem certo eiga bijdrages e também certo eiga risicos o mês waro pagar. E aqui CFT a usa, of CAFT a usa, e rapport aqui para assina, mostra que o governo o mês corta arriba terreno aqui. E o governo de Aruba, mês a bingo e hora no momento aí, para assina sugerir que não pode cortar bem cuido. Então, no momento aqui, o ministro presidente e o ministro também de nossa saúde está três para adelante que nota é caso, sendo que nós temos diferentes provas de saque. Por exemplo, nós temos prueba também onde avisa, por exemplo, uma carta de. Secretário de Reino, o senhor Knops, com a mina que está bisa, de wijze waarop Aruba, então você está de um contexto que ela dá na respaldo, de wijze waarop Aruba de taakstelling invult, é uma lokale verantwoordelijkheid. De AZV heeft hiertoe een bezuinigingsplan opgesteld. De ministerraad van Aruba heeft besloten dit bezuinigingsplan uit te voeren. Kemin, Tassina Kuta, de ministerraad die Aruba a decidi pa korta, ding. Cuido, corta den AZV e na mes abin cu e bezuinigingsplan aqui na. Então, agora bota bisa, se botende de ministro-presidente como se fuera cu ta Holanda ta imponer iba nan, siendo cu ta nan mes bien abin cu esa. O governo, mes abin hace ejercicio nan, pa asina e por llega na esuma na aqui, e no bin ganha nos. La que nos dice si, ba palabra cu Holanda, anto ba palabra na mei caba de anha 2020, cu botar de acordo com o lance paquete, sim consultar com diferentes países do reino, então a UOC botar bem vira turcos, então agora quem está estudando que tem que pagar e conta, o povo de Aruba. Aqui que posso nos renderem, já acaba, não tem muita placa de nossa carteira, nos renderem, que está traja de trabalho humilde, na hora que está foi trabalho, roupa de nos renderem, não tem pão para poner. Pang pa pone arriba mesa di nang yunang, anto mita kere e nang, talo kwal ko gobyerno minister bay wak, kung etapay na e manera mas satisfactoria, busca otro forma nang, pa asina e por corta, den su propio gasto nang, en vez di pone, nos hene nang, bota bisa nos salud di nos hene nang peligro.